subiu a serra, apreciar aqui para apreciarmos as cachoeiras aqui do sítio Irapuru, Recanto das Cachoeiras. Local muito visitado por turistas de Fortaleza de outras cidades do estado e de outras cidades fora do estado também. Esse período de verão que a temperatura está altíssima, muitas pessoas vêm aqui às cachoeiras para apreciar as maravilhas e tomar um banho com essa água que é muito refrescante. Você também é convidado a conhecer as cachoeiras aqui do Recanto das Cachoeiras, no sítio Irapuru, aqui em Baturité. Uns chamam de Irapuru, outros chamam de Sítio Brejo. Muito bom o banho aqui, e daqui a pouquinho iremos apreciar também esse banho maravilhoso aqui no sítio Irapuru, no Recanto das Cachoeiras. É isso, minha gente, pequeno vídeo aqui sobre as maravilhas do Recanto das Cachoeiras aqui em nossa Baturité. Fique com a gente, compartilhe e curta os nossos vídeos. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva também.